Love's for beginners, ain't no witness. It slips through your fingers. I ain't telling no lies. So F all the drama, F the karma. Just do what you wanna. Promise you, you got time. Leave you and keep looking forward. Don't you look backwards and you'll be fine. Come through and say what you need to. Don't let them put you down. Baby, let me tell you what it feels like. Bora fazer um café da manhã diferente, gente. Vou fazer aqui, né, uma coisa mais leve, sabe? Pra não tá comendo muita coisa pesada de manhã. E eu gosto de fazer isso aqui. É muito, muito bom mesmo. É tipo uma tapioca. Isso aqui é uma receitinha, tá? Isso aqui é tipo uma tapioca de cuscuz, tá certo? Já fiz uma vez, tomara que eu fizer aqui de novo, não der errado, né? Mas vai dar certo, né? Pra combinar com esse café da manhã só de chuvinha, né? Então, bora lá. Já abri aqui, ó, o flocão. Não sei qual que é ele. Ele fininho. Ele floca. Não tem problema, não. Deixa eu pegar só uma colher aqui. Esse flocão que eu vou usar é esse daqui. Tá vendo? Pode ser qualquer um. Aí eu vou botar 4 colherzinhas aqui dentro. 1, 2, 3, 4. Tá vendo? Tem 4 colherzinhas. Então, só um tiquinho, tá bom. 4. Vou botar aqui, ó, uma pitadinha de nada de sal. Pronto. Vou misturar. Misturei. Aí agora a gente vai o quê? Vai hidratar nosso cuscuzinho, né? Rebutando aos pouquinhos. Eita, meu Deus. Eita, meu Deus. Rebutando aos pouquinhos e vai mexendo. Eu tô um pouco meio estabanada mesmo. É assim, agora quando eu faço sozinha, assim, de manhã, dá certo. Assim, não fico derrubando nem água, nem trocando, nem nada. Dá certo. Agora quando eu vou gravar pra vocês, ó. Todo estabanado. Não tem problema, não. Nada vai parar, não. De fazer aqui a receitinha, não. Deixa o cuscuzinho bem molhadinho. Tá vendo, ó? Hidratei ele bem, tá vendo? Aqui não precisa esperar ele descansar, não. Aqui eu já pego um ovinho assim, ó. Já quebra um ovo aqui, ó. Já foi. E mexe. Mexe. Ó, como fica? Vai tirar uma tapioquinha, né? De cuscuz. É muito gostosinha e saudável também. Se ele quiser comer um pão de manhã com ovo, faz isso aqui. Bota qualquer recheio. Cafézinho. Pronto. Pronto. Fica assim. Agora é a parte mais importante, é a frigideira. É a frigideira. Aqui você não precisa botar óleo, não, mas se não tiver manteiga, pega um fiozinho de óleo, pega isso aqui, dá uma pinceladinha assim, ó. Dá certo também. Eu já fiz. Se você já viu essa receita aí, meus alunos, você bota aí nos comentários se vocês já fizeram, se vocês conhecem. Tá bom?
Toda quinta-feira você fica trazendo uma receitinha assim, diferente com a receitinha. Eu tô cheio de coisa hoje para fazer aqui em casa, graças a Deus. Pronto. Aí eu pincelei aqui, esperar a frigideira esquentar. A nossa misturinha ficou assim, ó. Olha, que coisa bonitinha. Coisa mais lindinha, gostosinha. Você pode rechear o tipo de queijo que você quiser. Eu vou usar esse mussarela aqui. Tá vendo? Pode ser queijo coalho também, mas pra quem gosta, né? Se não tivesse isso aqui, eu colocava o coalho. Tá? Deixa eu ver se tá pegando aqui pra vocês verem, pra não ficar fora da câmera. Se ela já não tá muito bom, me ajudando, hein? Não pegar a receita, meu Deus. Ó. Era esquentar, esquentar. E agora eu vou colocar. Tá tudo lindo. E a gente vai espalhar. Espalhar assim, na colher. Espalha, espalha, espalha. Espalha mesmo, assim. Olha bem. Tivesse um orégano, depois tivesse pronto, hein? Só toma um oréganozinho. Sabe que vocês estão assistindo esse vídeo. Bota aí nos comentários. Viu? Dá uma tampadinha assim, ó. Espera. Aqui, ó. Agora eu vou destampar. Pegar isso aqui, ó. Bem, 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 pra não quebrar. Só tô vendo que isso aqui. Olha. Olha. Ih! Esquentar do outro lado. Ó, gente, não sai bonita. Olha, olha, olha. Se tiver um requeijão, né? Um requeijãozinho é só colocar. Tiriri. O negócio pega só um tiquinho de manteiga, ó. Vou pincelar assim, ó. Passa manteiguinha pra dar aquele gostinho. Agora eu vou pegar o queijinho, dar uma fatia aqui, né? Eu passo com a repassar, essa nota só disso aqui, gente. Fui pra escola. Eu passo pra ela de tarde, ela gosta. Muito saudável. É droga assim, ó. Bora, minha filha. Só esperar esquentar. Esperar derreter um pouquinho o queijo. Bota no fogo baixo. Um foguinho baixinho. Agora, para acompanhar aqui, eu vou colocar o café no fogo. Cadê o isqueiro? Cadê o isqueiro? Tá aqui, ó. Cafezinho. Não pode faltar, né? Comer um negócio delicinha desse, não colocar um cafezinho no fogo, não tá fazendo nada.
Dois. Pronto, gente. Vou desligar aqui. Vou desligar aí a frigideira e deixar só o café no fogo. E quando tiver pronto o café, eu volto com você. Espera aí, gente. Ai, que coisa mais bonitinha. Ó. Ó. Olha isso. Tantã. Aí só. Gente, com cima bonita, queijinho aqui, ó. Gente, volta uma café. Senta. Oi, gente, tudo bom com vocês? Como é que vocês estão? Seja todo muito bem-vindo para mais um vídeo aqui do canal. Como vocês já viram, já foi aquela receitinha maravilhosa, olha, que leva cuscuz, né? Uma tapioquinha muito gostosa, muito saudável, né? Para quem não quer, quiser comer um pãozinho de manhã, uma coisinha mais leve, muito gostosinha, tá certo? Amei. Então, sempre eu tô fazendo aqui em casa. E hoje, gente, vim dar uma organizada aqui na minha cozinha. Olha, eu tô aí. Sabe, quando a gente bota um negócio num lugar e aquele negócio não vai dar certo, pra gente não ter prejuízo, não é melhor a gente organizar essas coisinhas direito, né? Porque a gente ganha as coisas com tanto carinho. A gente tem que o quê? Quiser lá, não é? Então, vou dar uma organizada aqui na minha cozinha, que já tá me dando dor de cabeça. Vai ser esse vídeo que vai ter várias coisas legais. Então, se você ainda não é inscrito, quer aqui de paraquedas, já vai se inscrevendo no canal, ativa o sininho das notificações pra não perder os próximos vídeos. E não se esqueça de deixar meu like aí, tá certo? Deixa o like aí que vai estar me ajudando muito. O YouTube vai entender que o vídeo é bom e vai poder recomendar, né, gente? Para outras pessoas poder ver e me ajudar aqui, tá? Deixa o like no vídeo que é de graça. Então, gente, como vocês podem ver, né? Eu vou dar uma organizada aqui nesse negócio aqui de cima, né? Tá, porque tá muito emboloado, né? Vou dar uma organizada aqui também. Mas o que tá me dando mais dor de cabeça não é nada disso aqui, gente. Porque isso aqui, a gente bota uma cadeira aqui, bota um hino pra escutar ali, e a gente no instante dá um grau nisso aqui, né? Então é isso. Eu tô mesmo é agoniada com isso aqui, gente. Esse forninho, tá certo? Eu tenho uma bancada de mármore, tá? E eu tô com vontade de mandar a buchinha partir e medir. Esse pedaço daqui, tá vendo? Esse pedacinho aqui dessa bancada. Tamanho desse forninho, tá? E a gente coisa a camaquita a partir, né? Da medida que for o tamanho do forninho, né? Pra botar aí embaixo, tá certo? Por quê? Porque isso aqui é aglomerado, gente. Que a escrita deu a mim com tanto carinho, porque eu tinha um forninho, um armário que vocês se lembram, né? O meu era pela misericórdia do Senhor Jesus, né? Mas como a escrita me deu esse guarda-comida que me ajudou muito imensamente, né? Antigamente, o outro armário que eu tinha, guarda-comida, entrava rato, né? Saía comendo as coisas, mas no meu filho todinho. E hoje ela me que eu ganhei esse armário aqui, né? As minhas coisas ficam tudo organizadinhas. Isso aqui foi as compras do mês que eu tava gravando. Quando eu fui ver, o celular descarregou, não tava gravando nada. Olha, é outro perrengue também, né? Mas tá aqui as minhas comprinhas do mês de ontem, que eu fiz, né? Mostrei pra vocês e organizei tudo assim direitinho. Botei um pregador ali, ó, pra ficar bem organizadinho mesmo. E voltando no assunto, tá? Aí eu quero fazer isso.
partir o Nelson de mármore e botar aqui embaixo. Porque, né, gente, isso aqui é aglomerado. No tempo, isso aqui pode descascar, né? E acabar com esse mofezinho lindo aqui, né? E eu não quero isso, né, gente? Claro que eu não quero. Eu quero pelo menos passar uns 10 anos com esse mofezinho aqui, né? Se Deus quiser, eu vou chegar uns 10 anos, né? Porque quando eu ganho as coisas assim com maior amor e carinho, sabe? Eu gosto de zelar, tá certo? Eu, quando compro, eu gosto de zelar. E quando a gente ganha um presente, uma bênção dessa, é que a gente tem que zelar mais ainda, pra pessoa ver, né, gente? Que a gente cuida das coisinhas da gente, né? Mas é isso. Tô com vontade de fazer isso. Vou organizar. Tem umas coisas boas aqui que chegou de uma escrita maravilhosa também que eu vou mostrar para vocês. Mas vou adiantar isso aqui primeiro, porque essa parte aqui tá me agoniando demais, tá? Comprei já um pãozinho, mas como eu não como pãozinho de manhã, isso é para Bosquinho, Sara e Riquelme já foram para escola, tomaram café, escovaram os dentes. Tô na escolinha, graças a Deus, né? E eu vou cuidar aqui com vocês e vai ter muitas coisas boas. Não pula o vídeo, tá certo? Fica até o final aí que vai me ajudar imensamente. Né, meus amores? Eu não tenho uma quita, né? É, a gente tem que comprar, tem que ter vergonha na cara e comprar uma quita, né? Eu sei que ela é um pouquinho cara, mas como a gente quer fazer alguma coisa aqui em casa, tem que ter esses material, né? E a única pessoa, né, que pode arrumar uma maquita pra gente é o primo de Bosquinho, mas eu não sei se ele tá em casa, porque ele trabalha. Então ela pode avisar um dia antes, né, pra ver se ele me emprestar uma maquita, que ele trabalha longe, trabalha em construção, que trabalha em construção tem esse tipo de ferramenta. As pessoas aqui onde eu moro tem, só que eles não gostam de emprestar as coisas dele. Aqui onde eu moro é cada um por si, sabe? Se as pessoas, pronto, tem um carro de mão, não gosto de emprestar. Se emprestar, ficar falando. Agora, eu sou ao contrário. Quando eu tenho umas coisinhas aqui, se alguém me pedir emprestado, eu deixo. Pode passar um dia, 2 dias. Quando a pessoa quiser me entregar, ela me entrega. Eu sou assim, eu gosto de estar ajudando as pessoas. Mas pessoa aqui é cada um por si. Ninguém aqui gosta de ajudar ninguém. Nem eu querendo criticar, nem falar nada, né? Mas as pessoas deviam ajudar as pessoas. É, o mundo ia ser muito mais melhor, né? Mas é isso, gente. Enfim, eu só fico nessa parte aqui, né? Não sei se vocês moram assim também. Aqui cada um é por si, né? Aqui a pessoa tem que ter um carro de mão, a pessoa tem que ter sua própria maquita, seu próprio martelo para fazer as coisinhas. Porque se você não tiver, foi tentar de pedir emprestado, é falar em vão, que ninguém aqui vai te emprestar nada. Então aqui a pessoa tem que tirar um dinheirinho para comprar. Então eu vou ligar, né? Que eu liguei de manhã, acho que eu liguei muito cedo, desde 5 horas da manhã que eu tô acordada fazendo as coisas, né? E aqui tá chovendo muito, desde segunda-feira passada, que cai, chove, né? Depois abre, né? A rua lá na frente tá tudo alagado. Mas tem problema não. Chovendo ou não chovendo, eu vou continuar fazendo minhas coisinhas, né, gente? Chuva é bênção de Deus, gente, né? Então, vou seguir em frente. Vou passar lá, né? Só não quando vou gravar na casa de ninguém, né? Vou deixar vocês aqui em casa. Se eu arrumar a maquita, pronto. Se eu não arrumar, paciência. Até ele chegar pra gente cuidar nisso, né? E é isso. Gente, não foi como eu esperava, né? Eu sabia, né? É, fui lá pedir lá o primo do meu marido, né? Ele emprestou um rapaz, né? Aí talvez no próximo vídeo, tá? A gente vai estar cuidando ali, ajeitando aquele forninho ali. Agora eu vou aproveitar que deu uma estiadinha, né? Pra gente cuidar aqui nesse quintal aqui. Pra quebrar mais uns blocos aqui, eu vou mostrar aqui pra vocês aqui pra explicar direitinho. Aí depois eu vou lá pra dentro, organizo as coisas e mostro o recebido. Eu queria fazer isso com vocês, né? Mas tem problema nenhum, não. Bora continuar gravando, trabalhando aqui, né? Tem que trabalhar, senão não paga as contas. Ah, quem já tá aqui? Eu tô aqui. Oi, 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 oi. Tudo bom? Tô aqui. Aí aqui, ó, gente, já botei ali, ó. Peraí, mãe. Peraí, mãezinha. Aí botei aqui, ó, isso aqui, rapaz. Botei a pá, esse machadinho aqui. E, vixe, Maria, me esqueci o nome do negócio. Aí a gente vai dar uma quebra. Ah, marreta. Aqui, aí a gente vai quebrar aqui esse bloco e vai jogar daquele buraco ali, tá vendo? Esse quintal, sempre ele já foi assim, né? Ele vinha assim e depois fazia assim, tipo um buraco, né? Aí a gente vai quebrar alguns blocos e vai jogar pra ali, ó, tá vendo? Porque a gente já pegou até o número das caçambas de barro, né? Parece que é 150, sabe? Acho que pega no máximo duas, né? Pra jogar aqui por cima e jogar mais pra dentro daquele buraco ali, né? Aí aqui, ó, ficou. Aqui, né? Ficou bom altinho, quase chegando ali. Mas quem tá do lado de fora, tá alto. Mas pra quem tá dentro aqui, tá a medida boa. Aí, ó, vai coisa aqui, cuidando, né? Joga nos blocos, dando ajudar nesse lixo, porque quando abrir um sol,
secar a metade aqui dos lixos, a gente toca fogo. E é isso, bora lá, deixa de enrolação. Pronto, gente, aí a gente quebrou uns blocos, jogou uns tijolos pra lá, como eu disse a vocês, jogou uns tijolos pra lá, colocamos aqui também, carreguei uns carros de mão pra cá. Deixa eu te falar aqui com as meninas, meu, só quer brincar e morder. Aí, amanhã a gente vai quebrar. Eita, Jesus da glória, Deus, um cachorro mordendo minha canela. Aí aqui, ó, gente, amanhã a gente vai quebrar esses blocos aqui, vai jogar mais pra ali, tá vendo? E a gente vai juntar aqui, né? Teve uma escrita que mandou pegar uma janela pra botar feito um jardinzinho. Mas eu arrumei duas tariscas daquelas grades de cama, sabe? Eu acho que fica melhor, mais organizadinho, porque isso daí não dá pra reaproveitar, não. Tá muito velho, gente. Tá muito velho. Algumas madeiras tá é fraca, né? Mas eu ganhei duas grades de cama, eu vou fazer uns negocinhos assim, uns painelzinhos pra colocar aqueles jarrinho de flor, com certeza. Vou deixar esse meu quintal assim do jeito que eu sonhei, né? E pronto, aí amanhã a gente termina isso aqui, olha como ficou, tá vendo? Bem espaçoso, tá bagunçado assim, mas a gente vai coisando aos poucos, né? Porque a gente tem muita coisa pra fazer, graças a Deus. Aí vai ajudando um pouquinho ali, e daqui a pouco isso aqui vocês vão ver, só vai estar só a metralha assim. E depois a gente vai comprar o barrinho. A amarelinha não tá dormindo aqui do lado de fora, não, viu, gente? Ela tá dormindo lá no terraço. Eu botei um pedaço de colchão pra ela. Uma maior bagunça. Toda vez eu limpo de manhã. Quando eu vou ver de tarde, tá uma zona. Não é? Bonita. Então é isso, gente. Agora eu vou cuidar lá dentro. Que vou buscar as crianças na escola. Né? Porque se eu ficar aqui... Ai! Meu dedo! Sai. Sai. Arengueira. Gente, eu tava olhando aqui, sabe? Eu tava com vontade de tirar aquela prateleira dali. Mas deu uma ideia assim, ó, bem legal, né? Tô com vontade de tirar esse spot daqui, colocar aqui e pegar essa chaleira, esse liquidificador e colocar pra ali, sabe? Que é a sanduicheira. Porque esse negócio aqui fica mais escondido. Esse negócio era pra estar aqui em cima, né? Então eu vou fazer isso, vou tirar aquilo dali, vou limpar, dar um grau, vou passar uma vassoura aqui, ó, pra tirar as telinhas de aranha. E aí a casa tá assim, mas a gente vai reformar ela depois que tá quase terminando esse quintal, graças a Deus. A gente vai pegar na casinha da gente, vai ter botar coluna aqui mesmo, né? E a gente vai organizar a casinha da gente, né? Porque pode ver ali a rachadura ali, tá vendo? A rachadura ali, ó, na casa, tá vendo? Aí a gente vai colocar as colunas, mas por enquanto eu vou cuidando aqui, dando um grauzinho aqui pra deixar organizadinho, porque não tá do jeito que eu quero não, viu? Ele tá gripada. Tá gripada. Aqui, ó, gente, tirei do lugar, aí lavei, se vocês tava imundo isso aqui, né, lavei, passei o bombril. Agora eu vou colocar isso aqui, ó, não sai mais isso, é não. Bota ao contrário. Assim, viciente. Pronto, agora eu vou colocar... Cadê o pega aqui, Kel. Você tá bom. Olha, vai ficar. Pega aqui, mãe. Cadê essa? Deixa. Bota no portador. Bota.
Vou mostrar pra vocês assim, bem devagarzinho, pra vocês verem como ficou a cozinha. Ficou muito melhor, né? Botei ali aquele liquidificador, né, que eu ganhei num sorteio. E aquela chaleirinha ali. Aí botei a sanduicheira ali, gente. Organizei esses talherzinho aqui. Agora, olha a diferença pra que tava. Tá vendo vocês? Aí ajeitei ali, botei esses potes aí, né? Pra tá botando arroz, feijão, açúcar, farinha, café. E o liquidificador ali. E organizei aqui em cima. Tá vendo? Ó, aqui como ficou. Ficou até mais legal, né? Aí depois, no próximo vídeo, né? Porque as coisas não saíram como eu queria, como eu planejava, né? Que era pra fazer uma bancada pra esse forninho. E no próximo vídeo a gente vai essa bancada desse forninho. Vou dar uma organizada ali, tá vendo ali dentro? Ajeitar os copos, aqueles pratinhos de vidro, né? Eu compro o pão, coloco ali, né? Pra conservar o pão. Mas eu vou comprar aqueles tapoé que coloca o pão dentro e tampa, sabe? Mas eu vou comprando aos poucos, né? Aí tá assim, ó. Ficou bem organizadinho, tá vendo, ó? Botei a capa ali do botijão de gás, barri, passei um paninho, tá certo? Aí passei um paninho no fogão, coloquei esse paninho de prato. Tá assim, gente. O que é que vocês acharam? Eu gostei, porque não tava muito bom não, né? Eu tava me sentindo incomodada com aquela baguncinha que tava aqui, tava nada a ver. Aquele o liquidificador aqui, aquelas caixas. E o certo mesmo é pra colocar os pó de mantimento em cima do guarda-comida, né? E o liquidificador. Então eu gostei muito assim. Achei que ficou muito bom. Meus amores, quem tá aqui, ó, chegou da escola, dá um oi. Oi! Tá aqui jogando o jogo que o pai dela baixou aqui no celular pra ele, né? Pronto, pode mostrar muito não, filho. Aí chegou esse recebidinho aqui, gente. Esse recebido é a mesma escrita que deu Toquinho e aquele outro recebido maravilhoso, tá certo? Um beijão pra ela, que Deus abençoe muito ela e o Minier. Vou estar abrindo aqui com vocês. Está batendo isso aí, rapaz. Daqui a outro vídeo eu fui gravar, tava aparecendo na metade da minha cabeça. Eu vou abrir aqui, ó. Hoje o dia foi corrido, viu? A conexão caiu porque não tá lá fora. A conexão caiu porque não tá lá fora. Ai. O que será que é isso? Não sei. Tá vindo, não é? Uhum. Nem adivinha o que é, não? Uhum. Tá mais com casaco, mas não é, não. É, não. Pra colocar naquela almofada ali, ó. Lá do... Como é o nome? Do sofá. Eu acho que é, né? Desses travesseiros. Gente, vocês acham que isso é fronha pra botar lá naquela almofada do sofá? Ou nesses travesseirinhos que eles ganharam, né? Até peguei um aqui, ó. Vocês acham que ele cabe aqui dentro? A escrita que deu, se ela estiver assistindo esse vídeo, minha linda. Bota aqui nos comentários aqui se é pra colocar nesses travesseirinhos aqui, que é da cama dos meninos, ou é pra colocar naquele... Pega ali, sai daquele travesseiro pra mim ali, por favor. Que é da sala. Porque ele é bem grandão, né? Ó. É porque a minha almofadinha tá acabadinha. Não olhe não. Não repare não, que tá meio rasgadinha aqui, né, gente? É... A gente sempre passa por uma fase, né, meus amores? Ou é pra colocar nessa? Deixa eu ver. É, tá com o cara que é dessa, né? Ó. Ó, tá vendo? Eu acho que é dessa, né? Aí se ela estiver assistindo esse vídeo, aí ela bota aí nos comentários se é pra cama dos meninos, se é o travesseiro ou é pra de sala. Eu acho que é de sala. Olha o tamanho dele, esse travesseirão. Fica lindo. Muito, muito obrigada, minha. Eu tava precisando, porque o meu tava dando vergonha, né? Mas assim, né, gente? A gente vai fazendo as coisinhas da gente e ter orgulho das coisinhas que a gente tem, né? Deus abençoa pra frente. A gente comprou um sofazinho melhorzinho com um travesseiro melhor, né? Mas agora que tá mais prioritário é terminar esse quintal, né? Comprar o portão e vir aqui pra dentro, né? Reformar nossa casinha, porque a época de chuva tá chegando aí, né? E a gente tá com medo, né? Porque
do ano passado ela minou, ela entrou pela frente, né, a água. Eu acho que esse ano, se Deus quiser, ela não vai entrar por trás, não. E a parte da frente, ali do terraço, ela tá baixa a água, né? Porque da outra vez a maré chegou aqui na frente daqui de casa. Tem uma maré aí, onde a gente mora, tem um mangue. Aí quando chove assim, enche a maré, enche o rio, e aí a água sai invadindo, né? Entrando na casa do povo aqui, né? Então, a gente tá com medo, né? Mas a gente vai tá juntando dinheirinho, então vou botar mais vídeo aqui, né? Pra ajudar Bosquinho, né? Pra a gente comprar os ferros, comprar o cimento, a brita, pra gente botar a coluna aqui pra aumentar a casinha da gente. E a gente vai fazendo aos poucos, passo a passo, né? Passo a passo das coisinhas, quando vê a casinha tá toda levantada. Assim, gente, né? Tem que reclamar, não. A gente tem que correr atrás, ó. Suar e ralar. É assim, né? Então é isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Eu amei o recebido, essas flores lindas. Que Deus abençoe você, minha linda, que tá mandando esses presentes maravilhosos pra mim e pra minha família. Deus te abençoe imensamente, né? Tô muito grata por tudo que está acontecendo na minha vida, na vida da minha família também. E um forte abraço pra vocês. Fique com Deus e até os próximos vídeos. Tchau, tchau. Wake up, today's gonna be a good day.